E salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Dark Souls 3 para encarar o penúltimo boss aí do jogo com ele. It, a coisa! É, galera, já estamos aí partindo para os finalmente. Penúltimo boss aqui do jogo. Chegamos nele, Príncipe Gêmeos com Pennywise e tia coisa aí, galerinha. É isso aí. Vamos que vamos encarar o bicho. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai dar. Mas antes disso, deixando aquele recadinho, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer e se inscreverem. Eu agradeço, galera. Bom, vamos lá encarar lá o Príncipe Gêmeos. Chamar essa alminha aqui. E vamos ver o que vai dar. Beleza, galera. Então vamos lá, né? Vem comigo e vamos partir. Vamos usar aqui uma proteção das profundezas, florzinha verde. E já vou também botar aqui o pin dourado. Partiu! Vambora! Oh dear, another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of Lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. É isso aí, Now galera. have your Vamos que rest. vamos. Lotrick. Vamos tentar escapar das investidas dele. Tomei a primeira. Cadê ele? Opa! Dei dois ataques. Deixa eu tomar um estezinho. Opa! Visceral! Visceralzinho! Menininha tá me atrapalhando, menininha. Sai da minha frente. Pegar mais um negócio aqui. E a menininha morreu. Que pena, galera. Menininha morreu, não durou. Pronto, infelizmente, nosso fantasminha morreu, galera. Agora a gente vai partir para a segunda forma dele, Lothric. Essa menininha aí é muito fraquinha, galera. É o NPC mais fraco que tem aqui no jogo. Ela é muito fraquinha. Serve de nada. Complicadinha ela, bem fraquinha. Unyielding sword of Lothric's prince. Rise if you were. Vambora então. Vamos lá, item. For that is our curse. Agora a gente vai ter que usar a proteção ali das profundezas. Tomar um êxitozinho? Acho que não sei se precisa. Vambora, vamos ver. É isso aí. Partiu. Esperar para ver o que ele vai fazer. Oba! Tomar um êxito. Pega isso aqui.
aqui na frente dele. Tô meio bruto mesmo. Vamos partir pra dentro. Vamos partir pra dentro, galera. É que tá sugando bem. A filha da mãe, ele pulou. Espera aí. Cadê ele? Vem, danado. Não posso dar mais de dois golpes. Só um. Ai, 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 pera aí. Complicou pra mim. Toma um extra aqui. Ah, de novo com esse negócio. Puxa, esse ataque dele tá me pegando. Tá complicado aqui, hein, galera. Eu não posso usar meus negócios aqui porque ele não deixa. Felizmente vai seco. Vai ter que ir seco. Eu não consigo usar solo aqui, ele não deixa. Vai seco. Vai sem buff. Oh, dear brother. Nossa. Tentar usar aqui lágrimas de negação. Ah, tô ganhando muito nessas negócios dele. Tô dando muito mole. Cadê ele? De novo. Tô demorando muito a atacar ele. Vamos lá, vamos lá. Vai que dá. Tá sugando bem. Minha stamina! Caiu a stamina! Cadê ele? Lágrima de negação! Boa! Paradinha aqui! Aproveitar que ele tá lá embaixo! Boa! Ah, lá vem ele com esse negócio. Nossa, eu não consigo escapar desse ataque dele. Tá me quebrando esse ataque dele. I'm on my way. Cadê? Ah, o bicho foi pra lá. Tentar finalizar agora, galera. Aê! Finalizamos! Eita, nós! Vitória dele! Pennywise, Witch! É isso aí, galera. Príncipe Lotk derrotado! Bela batalha, hein? Foi uma bela batalha. É, galera, agora falta aí o último boss. Vamos partir pra ele, então. Belezinha? Então, no último boss eu volto aí com o vídeo. Então, vambora. E vamos que vamos. Valeu, galerinha!